Sr. João Polonets, a representação, mais do que o nome neste momento, sou aqui a representação máxima, ou personificação máxima daquilo que o Domingos disse. Sou um estreante nisto, isto é um desafio pessoal, portanto, tudo se der barraca, esteja tranquilo. Vou dar a barraca já, começou por ele. Imagina uma apresentação muito parecida com a do Vitor. Eu não sei se ficou alguma coisa para dizer, Vitor, se quiseres, fique à vontade. Porque temos os slides parecidos e temos muita coisa parecida. Isto podia dar aqui tema para outra coisa, se calhar estamos todos conectados e funcionamos igual, em diferentes pontos do mundo. Mas pronto, o tema é sonho e visão e tenho que falar disso. A distinção sonho ou visão. Há pessoas que fazem isto com muita claridade e eu percebi que há muitas. Depois de ter mandado e ter escrito, comecei a falar com várias pessoas e perguntei o que é que era para eles, o sonho ou a visão, como é que eles viam esta distinção. E pá, sabiam ver tudo muito bem. E eu fiquei um bocadinho a paz, se calhar é um bocado estúpido ir falar disto, porque isto se calhar toda a gente sabe ver bem. Mas pensei em coisa de outra forma. Epá, então, mas sabem tão bem e onde é que estão esses sonhos realizados, não é? Onde é que esses sonhos estão a ser postos em prática? No fundo, mantêm-se por um sonho, ficam-se por um sonho e não traçar essa visão. Pronto, já estou a falar um bocadinho da distinção, então vou aprender aqui nos slides, não interessa. Para mim, a distinção é um sonho, é algo que nós não pomos em ação. A visão é sabermos detalhar etapas para aquilo que nós queremos atingir. Nunca é pouco sonhar, já se falou tanto em sonhar e acho que nunca é demais sonhar, sejam grandes esses sonhos, mas que sejam, acima de tudo, concretizáveis, como também já alguém aqui disse, e lá está mais uma vez, está tudo ligado. E a ideia principal que vos queria passar, queria-vos falar dos portugueses, já está a perder também, que para mim são uma representação máxima, isto faz todo o sentido de falar de visão em Portugal, nós fomos os maiores visionários do mundo, literalmente, os visionários do mundo, e isto é efetivamente uma visão. Porquê? Não passou por ser um sonho. Eles construíram as coisas, construíram os barcos, desenvolveram mecanismos para dar aquilo que eles tinham vislumbrado, sonhado, eventualmente, sonharam, de certeza. Mas passou a visão a partir do momento que, ok, vamos construir um pinhal, vamos ter aqui madeira para fazer barcos, vamos ter umas velas, porque isto é difícil de atravessar, contra tudo, contra todos, contra crenças, contra mitos, contra sem dinheiro, sem condições, sem nada. Estamos numa época de crise, como falava o Einstein, é a melhor altura para termos uma visão. E nós conseguimos, e somos nós que estamos aqui, é a nossa matéria, é igual, a circunstância é outra, mas nós conseguimos. E o meu desafio, depois de tudo o que já foi dito e que estou completamente desarmado, é manterem-se a sonhar, mas quero que vocês saiam um bocadinho da zona de conforto, temos que sair todos um bocadinho da zona de conforto e saber o que queremos, o que somos e para onde vamos. E se sabemos para onde vamos, sabemos com certeza fazer esse caminho, sabemos traçar qual o primeiro passo que tenho que dar para fazer. Sei fazer a minha estrada. Eu sei que é para ali que quero estar. Ok, o que é que eu preciso para chegar lá? E sonhar é bom. Sonhem alto. Mas façam a ação. E é aí que está a visão. É o sonho posto em ação, como estava no início. Quem olha para fora sonha. Quem olha para dentro desperta. Aqui, talvez, para nos encontrarmos um bocadinho o que é a nossa... a nossa intuição, ou o que é que nos faz sentido na vida e um ponto inicial para depois arrancarmos. E é aqui a provocação, o que vais fazer para realizar o teu sonho? Qual o primeiro passo para realizares o teu sonho? Saiam dessa zona de conforto, deem um passo. Os sonhos são feitos da mesma matéria que nós somos, como dizia Shakespeare. Portanto, eles existem, se eles existem, é por alguma razão. Agora, o importante é passarem à ação. E isso é visão. E parece que estou a concluir várias vezes, estou a entrar em conclusão várias vezes, mas é um desafio que queria deixar e que ficasse mais presente nas vossas cabeças, pelo menos na minha está muito presente. Também estou a fazer esse desafio. E ele passa essencialmente por assumir um compromisso e mantermos coerente a eles. Não nos deixarmos saber que vamos agarrar o nosso compromisso e esse compromisso ser connosco próprios e com aquilo que nós acreditamos verdadeiramente e que sentimos que é importante. Seja o que for, seja os animais, seja o próprio sonho, seja a sociedade, seja o que for. Por isso, luzes, palavra, ação. Essa é a vossa visão.